Bem, és tão bom. Bem, amigo, você é tão bom. Quer dar ouvir uma voltinha comigo? Vá lá, levo-o ao céu. Venha comigo. Que merda é esta, pá? Faço ir ao céu. Vai-te embora, pá, e desaparece, pá. Que merda é esta? Por cima, bem fiquista de mau feitio. Bem, sua namorada é tão bom, és tão bom. Bem, tão bonitos os três. Vou conseguir o quê? Ia-se de algum lado? Não, mas porque eu sempre vou dizer. Implicar o conceito. Mas é tão bonito. Algum humor de bromas. So good, you. Quer vir dar uma voltinha comigo? Tem ali umas escadas que eu conheço. Tem a ver estrelas comigo. Papava de todo. És tão bom. Bem, és tão jeitoso. Tens namorada? Bem, te levava-te ao céu. És bom. Tu, eu quero que papar. Adoro um cabelinho branco, amigo. Não foi tão bom. Tão bom.